O site Conquista News vai publicar a sua reportagem sem tirar uma vírgula, certo? Porque a imprensa independente faz isso. Eu gostaria, Lourinho, Lourival, né? Jesus Silva. Muito bem, Lourival de Jesus Silva. E aí eu gostaria que você, por gentileza, contasse pra gente o que você denunciou na Câmara de Vereadores hoje. Ô João, eu em primeiro lugar quero agradecer, né, pelo apoio, né, da notícia, né, que você denunciou de verdade, em Conquista. E, rapaz, que eu sofri, moço, uma ação destruidora por parte da administração municipal. Eu estou ali no Projeto Casulo lidando já há 17 anos. E na noite de segunda-feira para terça, um bando de pessoas encapuzadas com as máquinas da prefeitura cortou o meu arame, a minha cerca da minha casa lá, entrou e destruiu a minha casa, sem me avisar, sem nada. E a grande sorte é que eu não estava lá dentro, porque eu vim acertar um trabalho à noite, não deu tempo, minha bicicleta quebrou, não deu tempo eu retornar para lá, e por isso eu chegou lá de madrugada, desligou a minha energia e destruiu tudo que eu tinha lá. Lá onde? Lá no Projeto Casulo, numa área aqui do Projeto Casulo, aqui vizinho à Pedra Branca. Deu, João? Certo. E o que eles alegam? Eles alegam que eu estou numa área do meio ambiente. Claro, por que 17 anos atrás ele não falou que era do meio ambiente, hoje fala que era do meio ambiente? Você entendeu? Aí tudo bem, se é do meio ambiente, certo. Aí me chamava e me conversava, não me tratava como da pior bandido que fizeram uma situação daquela. Eu não sou bandido, mas sou um trabalhador. Eu vivo aqui em Conquista há mais de 30 anos. Eu não devo 10 centavos a ninguém. Conquista me conhece pelo tempo que eu estou aqui. Eu tenho contribuído com essa cidade e agora o prefeito me dá um presente desse numa situação dessa. Outra coisa, eu estava ouvindo atentamente e a vereadora, nós temos que trabalhar com nomes. Claro. A vereadora Lúcia Rocha, ela falou que possivelmente o senhor teria casa, não foi isso? Casa? Sim. Ó, João, veja bem, quando foi construído o projeto Casulo, pelo prefeito Guilherme Menezes, mesmo a pessoa, né, que tinha uma casa na cidade, essa pessoa também teria condição de se inscrever no projeto Casulo, e foi isso que aconteceu. Eu até questionei, eu falei, como é que a pessoa tem uma casa na cidade e pode inscrever? Não, tudo bem, não tem problema não. Eu questionei, João, porque você pode, porque mesmo assim, porque você lá deixa a cidade, vem para cá morar na zona rural para produzir. O senhor também falou, aqui não tem cortes. Isso. O senhor falou também que o pessoal da Prefeitura Municipal agiu diferente com relação à irmã de uma secretária. Quem foi? É, Jeana Oliveira, ela tem uma irmã dela que tem terra lá dentro, comprou terra dentro do projeto Casulo. Você entendeu, João? E foi uma ordem de despejo para tirar algumas famílias de lá. Mas essa ordem não foi cumprida, porque a senhora Jeane tem a irmã dela lá e certamente abafou o caso, mas a minha não teve jeito, ela chegou lá e derrubou a minha. Entendeu, Antônio? Eu digo que o prefeito que sempre falou que o pau tinha que dar em Chico, tinha que dar em Francisco. Ele falava isso sempre, mas o pau que deu lá, não deu o pau no pessoal lá, mas veio o pau caiu em cima das minhas costas. Entendeu? Isso é muito triste, uma situação dessa.